Galera, antes de dar essa notícia interessante, né? Eu quero dizer que eu já fiz um vídeo sobre o nosso eterno Zacarias, né? Integrante dos Trapalhões. Eu vou deixar o card deste vídeo que eu fiz aqui em cima. Então você entra no canal, é muito fácil de encontrar. Zacarias, os Trapalhões, biografia. E você encontra facilmente, tá? Agora vamos para esse vídeo aqui que tá muito interessante, galera. Vamos lá. Em programação inédita, SBT irá exibir o filme Os Saltimbancos Trapalhões. Além do clássico criado em 1981, a emissora ainda contará com outros 34 filmes protagonizados pelos inesquecíveis Trapalhões. Em dezembro de 1981, estreou nos cinemas o filme Os Saltimbancos Trapalhões. O cineasta J.B. Tango assinou a direção de um longa que ficaria marcado na história do entretenimento brasileiro. Agora, pela primeira vez na emissora, o SBT irá transmitir o clássico Os Saltimbancos Trapalhões em sua programação. Protagonizado por Didi, Dedé, Mussum e Zacarias, o filme conta com o roteiro de Gilvan Pereira e J.B. Tango, e faz parte do pacote de 35 longas dos Trapalhões, criados entre 1965 a 1999, que foram adquiridos pela emissora. Segundo a própria assessoria do SBT, antes do novo acordo, os direitos da exibição pertenciam à distribuidora Europa Filmes. Na trama do filme Os Saltimbancos Trapalhões, os Trapalhões interpretam funcionários do Circo Bartolo com um dom inédito para o humor. Contudo, Didi, Dedé, Mussum e Zacarias conquistam o carinho do público e acabam se tornando a maior atração do circo, o que gera um grande incômodo no dono do picadeiro e no mágico, o chamado Assis Satã. Considerado um clássico da televisão brasileira, então o filme será transmitido na Tela de Sucessos na próxima sexta-feira, 4 de junho de 2021, às 11h15 da noite. Depois disso, o SBT ainda deve exibir os filmes A Princesa Xuxa e os Trapalhões, O Trapalhão na Arca de Noé, Alibabá e os 40 Ladrões e dezenas de outros sucessos protagonizados pelos Trapalhões. Esta é a primeira vez que a emissora da família Abravanel transmite um filme do elenco humorístico, sucesso na Globo entre 1974 a 1995. Os Saltimbancos Trapalhões conta com a participação de Renata Aragão, Dedé Santana, Mussum e Zacarias. Até hoje, Os Saltimbancos Trapalhões está na lista das 20 maiores bilheterias do cinema brasileiro, com mais de 5 milhões e meio de telespectadores. O SBT adquiriu um pacote de 35 filmes dos Trapalhões via Europa Filmes. As produções também realizadas entre 1965 a 1999. Deste pacote comprado pelo SBT constam os filmes A Princesa Xuxa e os Trapalhões, O Noviço Rebelde, O Trapalhão e a Luz Azul, Simão, O Fantasma Trapalhão, Os Trapalhões e a Árvore da Juventude, Uma Escola Atrapalhada, O Trapalhão na Arca de Noé, Bonga, O Vagabundo, Alibabá e os 40 Ladrões, Adorável Trapalhão, Aladim e a Lâmpada Maravilhosa, Robin Hood, O Trapalhão na Floresta, Os Trapalhões na Ilha do Tesouro, entre outros filmes.